Mutação em menos de um minuto. Na Austrália, em meados de 1933, o Sr. Terrell descobriu um periquito mutante, uma fêmea verde clara entre milhares de aves selvagens capturadas por caçadores e enviada ao mercado. Ele comprou e descreveu suas características especiais, tal como quase completa ausência de estrias sobre a parte de trás do pescoço e do manto e tem a substituição pela cor do corpo. Daí o nome opalino foi sugerido em 1936. Uma ave que possui a mutação selvagem tem o formato de suas ondulações uniformes, formando uma espécie de manto, mas uma ave que possui o opalino em sua mutação terá o pigmento invadindo as costas, asas e nuca. Quando a ave está em repouso ou com as asas fechadas, a coloração do corpo forma a letra V. Outra característica opalina importante está presente nas asas, podendo ser vista quando aberta e fechadas. Quando aberta, as 3 maiores penas das asas, denominadas de remiges, são marcadas de branco no centro da pena.